And wash
pessoal, um bom dia para todos vocês. Todos aqui sejam bem-vindos. Todos aqui sinto acolhidos no coração de Maria, nossa mãe, Nossa Senhora Aparecida. Sinto também nessa oportunidade de participar da alegria dos nossos amigos, o Maurício e a Juliana, que celebram neste momento o seu casamento, o seu matrimônio. Sinto todos e cada um sintam abençoados por Deus nessa oportunidade. Maurício e Juliane, essa celebração do seu casamento, todos nós aqui nos fazemos presentes e somos felizes ao reunirmos aqui nessa casa de Maria, nessa casa de Nossa Senhora Aparecida. Nesse dia que vocês resolveram celebrar um novo lar, o seu casamento, para que este momento de suma importância, não só para vocês, seus amigos, seus familiares, mas também para toda a igreja, ao realizar essa celebração do matrimônio, sintam sempre bem-vindos, sintam abençoados por Deus. E nós, com alegria, na amizade sincera, queremos acompanhá-los neste momento de amizade, neste momento de oração fraterna. Unidos então a vocês, nós pedimos a Deus nosso Senhor que os abençoe e para que a igreja que participa dessa mesma alegria vos recebe de coração, assim como todos seus amigos aqui presentes, seus familiares. Ireis então diante de todos nós firmar entre vós uma aliança por toda a vida. Que o Senhor vos ouça nesse dia de tanta alegria e vos mande o auxílio celeste. E assim vos conserve por muito tempo, com vida, com saúde, alegria e compromisso conjugal. Concedendo assim no dia a dia da vida de vocês dois, muitas graças, segundo o desejo do coração, e vos realize todas as vossas aspirações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora nós vamos ficar sentados. Vocês dois poderão ficar de frente aos seus convidados. E nós vamos ouvir a palavra de Deus, a proclamação da palavra de Deus. Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, alegrai-vos sempre no Senhor. Eu repito, alegrai-vos. Que a vossa bondade seja conhecida de todos os homens. O Senhor está próximo. Não vos inquieteis com coisa alguma, mas apresentai as vossas necessidades a Deus, em orações e súplica, acompanhadas de ação de graça. E a paz de Deus, que ultrapassa todo entendimento, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Quanto ao mais, irmãos, ocupai-vos com tudo que é verdadeiro, respeitável, justo, puro, amável, honroso, tudo que é virtude ou que de qualquer modo mereça louvor. Praticai o que aprendestes e recebestes de mim, ou que de mim vistes e ouvistes. Assim, o Deus da paz estará convosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Todos de pé para ouvirmos a proclamação do Santo Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Deus nos ama como Pai, em Deus nós somos irmãos, por isso devemos nos amar fraternalmente. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo, narrado segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos: Nem todo aquele que me suplica dizendo, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Mas sim aquele que em oração faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Portanto, eu vos digo, quem ouve essas minhas palavras e as põe em prática,
é como um homem prudente, que com a sua esposa juntos construíram a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos bateram forte contra a casa, e essa casa permaneceu de pé, por estar bem edificada sobre a rocha. Quando Jesus acabou de dizer essas palavras, todos na multidão ficaram admirados com seu ensinamento, pois de fato Jesus ensinava como quem tem autoridade, e não como os mestres segundo a lei. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Primeiramente, eu gostaria de dizer a todos vocês, convidados, amigos, parentes do Maurício e da Juliana, que na medida que nós somos bem-vindos aqui para participar do casamento dos nossos amigos, que vocês sintam abençoados por Deus. E hoje, mais do que nunca, nós somos privilegiados por estarmos aqui. Se não fosse esse momento crítico que nós estamos vivendo diante da pandemia, com certeza muitas outras pessoas estariam aqui, não é verdade? Muitos outros amigos, muitos outros parentes de vocês dois. No entanto, nós reduzimos esta presença segundo as normas e as necessidades para que nós possamos evitar diante desse momento cruciante da pandemia. Por isso somos em poucos, mas cada um de nós tem o compromisso de estarmos aqui, escolhido, portanto, a dedo, né, para que nós, fazendo-se presente e participando deste momento, né, de bênção da vida de vocês dois, nós também somos responsáveis nesta presença ao participar com a vida de oração e rezando, portanto, não só pelo nosso compromisso diante dos dois, mas também diante do compromisso que muitas outras pessoas, amigas, parentes, poderiam estar aqui presentes. Então, é de suma importância a nossa oração em favor de vocês dois, Maurício e Juliana. Hoje vocês vieram aqui nessa igreja, queridos noivos, e somos gratos também por isso, porque vocês vieram de tão longe, não é verdade, para aqui aos pés de Deus, nesse altar de Deus, aqui nessa comunidade da Basílica, para pedir e celebrar com o matrimônio, o sacramento, as bênçãos de Deus, as bênçãos de Nossa Senhora. E que realmente, Maurício e Juliano, que vocês possam, né, a cada dia, viver essa realidade do sacramento do matrimônio. Por isso, agora eu gostaria que vocês ficassem de frente ao altar de Nossa Senhora, para que nós, assim, prosseguindo, dando continuidade à nossa celebração, que vocês possam, assim, diante desta vinda aqui, deste altar de Deus, na presença minha, como sacerdote, Padre Torrente, que os acolhe de coração e na espiritualidade e na realidade do sacramento que vocês estão celebrando e nós aqui estamos acompanhando. Por isso, a decisão de vocês dois de contrair e celebrar o matrimônio seja marcada pelo Cristo com o sinal sagrado. Já vos tendo consagrado, vocês dois, pelo santo batismo, tornando assim filhos de Deus, filhos do Pai, hoje, pela graça do matrimônio, queridos noivos, serão enriquecidos e fortalecidos por esse sacramento, para que sejais fiéis um ao outro e por toda a vida, e possais assim no dia a dia dos dois assumir todos os deveres que hoje vocês, diante de Deus, celebram aqui diante deste altar. Primeiro eu pergunto para vocês, Maurício e Juliano. Aqui estão para unir-vos em matrimônio, por isso eu vos pergunto, perante Deus e perante a Igreja, é de livre e espontânea vontade que assim vocês celebram? Sim. Sim. Isso.
abraçando o matrimônio, ides também prometer amor e fidelidade um ao outro. Este compromisso de amor e fidelidade é por toda a vida que prometeis? Sim. Sim, muito bem. Estáis dispostos a receber com amor os filhos que Deus lhes conceder, como também educá-los na Igreja Católica e batizá-los na Igreja? Sim. Sim. Agora fica de frente um ao outro e segure pelo menos pela mão direita. Primeiramente, então, Maurício vai fazer o compromisso com o microfone. Eu, Maurício. Eu, Maurício. Te recebo, Juliane. Te recebo, Juliane. Por minha legítima esposa. Por minha legítima esposa. Prometo ser fiel. Prometo ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Amando-te. Amando-te. E respeitando-te. E respeitando-te. Todos os dias da minha vida. Todos os dias da minha vida. Para você, Juliane. Eu, Juliane. Eu, Juliane. Te recebo, Maurício. Te recebo, Maurício. Por meu legítimo esposo. Por meu legítimo esposo. Prometo ser fiel. Prometo ser fiel. Na alegria e na tristeza. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Amando-te. Amando-te. E respeitando-te. E respeitando-te. Todos os dias. Todos os dias. De minha vida. De minha vida. Beija a fronte da mãe. Agora virado para mim os dois, de frente, unindo pelas mãos, isso. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante Deus e perante a Igreja. Derrame sobre vocês as bênçãos dos céus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora vamos fazer a bênção das alianças. Seremos limpos, lavai-nos, seremos mais brancos do que a neve. Pela aspersão da água benta sobre essas alianças e pelo sinal da cruz sobre elas, e pela imposição de minha mão sacerdotal, sejam elas em sua interioridade revestidas com as bênçãos de Deus, as bênçãos dos céus, para que possam, neste momento, entregar um ao outro em sinal de amor e de fidelidade por toda a vida. Em nome de Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora a noiva segura a aliança do noivo e o noivo segura a aliança da noiva. De frente. Juliana, minha esposa, recebe esta aliança. Recebe essa aliança. Em sinal de meu amor. Em sinal de meu amor. E de minha fidelidade. E de minha fidelidade. Em nome de Deus Pai. Em nome de Deus Pai. Do Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. E do Espírito Santo. Amém. Amém. Maurício, meu esposo, recebe essa aliança em sinal de meu amor e de minha fidelidade, em nome de Deus Pai, no Filho e do Espírito Santo. Amém.
Ó Deus Todo-Poderoso, que criastes todas as coisas e desde o princípio ordenastes todo o universo, criando assim o homem à sua imagem e semelhança, colocastes ao criar a mulher ao lado do homem, na bênção como companheira inseparável, de maneira que não são dois, mas uma só carne, e pela vida e pelo testemunho do dia a dia, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes e formastes na unidade. Volvei assim, ó Deus, nosso Pai, o vosso olhar cheio de ternura sobre esses vossos filhos, unidos nesta união estabelecida desde o início, a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo do pecado original, nem mesmo pela condenação do dilúvio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Agora nós vamos fazer algumas preces, alguns pedidos. Os noivos poderão também ficar de frente novamente aos seus convidados. E nós, a cada invocação, nós vamos responder: Senhor, escutai a nossa prece. Pela Igreja, a fim de que seja sinal do amor de Deus entre todos os seres humanos, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os noivos cheguem à felicidade plena, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que conceda aos noivos a graça dos filhos e a alegria de edificarem no amor o seu lar, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos casais aqui presentes, para que, tendo participado desta celebração, se sintam renovados no seu amor e na sua união, roguemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Nós estamos celebrando neste ano o ano josefino, o ano de São José, para nós meditar na vida e no testemunho desse grande homem, desse grande santo que o Evangelho fala tão pouco, mas que herdou de Deus a responsabilidade por escolha própria de Deus a cuidar aqui na terra dos dois maiores e grandes tesouros de Deus: o Filho de Deus, Jesus nosso Senhor, e a sua mãe, a Virgem Maria. Por isso, São José, há 150 anos, pelo Papa Pio IX, foi declarado como intercessor, como padroeiro, protetor da Igreja de Jesus Cristo. E este ano, portanto, celebrando 150 anos dessa devoção que nós temos a ele, nós celebramos o ano josefino, o ano de São José, para meditar e pedir assim as suas bênçãos. Teresa d'Ávila, grande devota de São José, dizia que todo aquele que pede a São José com confiança, jamais São José decepcionará. E São José abençoe o seu casamento, queridos noivos, assim como ele pediu de Deus as bênçãos para a Sagrada Família, pedindo as bênçãos de Deus para o menino Jesus colocado aos seus cuidados e a Virgem Maria como esposa pura. Que São José também abençoe o casamento de vocês, a sua casa, abençoe o seu lar e a família que Deus tem assim preparado para vocês constituir a partir desse casamento. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações desses vossos filhos o espírito do vosso amor, para que seja um só coração e uma só alma. Nada possa separar o que Deus uniu, nem afligir o que Deus abençoaste para vocês dois. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora vocês fiquem de joelhos por um momento. Ó Deus, volvei o vosso olhar cheio de amor sobre essa vossa filha Juliane, unida sim pelo vínculo do matrimônio. Torne ela fortalecida no seu dia a dia, que busque para isso, Juliane, o exemplo das santas e piedosas mulheres, que nela também confie o seu marido Maurício e saiba honrá-la com a devida estima,
a reconheça como sua companheira, co-herdeira da vida divina. Por isso, Maurício, a ame com aquele mesmo amor como Cristo amou a sua igreja. Nós te pedimos, ó Pai, que esses vossos filhos permaneçam sempre na firmeza da fé, na fortaleza do amor verdadeiro, na vivência dos mandamentos, para que assim na espiritualidade vocês conservem sempre fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos testemunhas vivas do Cristo nosso Senhor. Se Deus lhes conceder filhos, tornem pais de comprovadas virtudes e que tenham, sim, uma vida longa e feliz para ver os filhos dos teus filhos numa geração longa. E assim, tendo uma vida longa e feliz, possam vocês, nas bênçãos dos céus, um dia viver no convívio dos santos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós do vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Cordeiro de Deus, todos, que tira o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, felizes somos nós como convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis o que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós somos gratos a Deus por essa Eucaristia que vocês receberam. Somos gratos a Deus por vir tão de longe para receber e celebrar aqui o sacramento do matrimônio. Somos gratos a Deus, por isso nós pediremos as bênçãos de Deus para vocês dois. Pode ficar de pé os dois. Bendito sejais, ó Deus Todo-Poderoso, que ao ser humano criado pelo dom da vossa bondade, quisestes elevar tão alta dignidade pela união do homem e da mulher, e nos deixastes na terra a verdadeira imagem do vosso amor. Amém. Também bendito seja o Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, Deus nosso Pai, que na aliança conjugal de vossos fiéis, quisestes manifestar o mistério do vosso amor à Igreja, pela qual vos oferecestes a vós mesmo, para que ela fosse santa e imaculada. Amém. Bendito sejais, portanto, ó Deus Espírito Santo, fonte de todo amor e de santidade, que habitais nos corações dos vossos filhos, para que sejam solícitos ao celebrar a aliança, conservando sempre na unidade e na paz
Amém. Por imposição de minha mão sacerdotal, por intercessão de São José e da Virgem Maria, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora vocês vão fazer a assinatura. Nesse momento vão assinar os documentos da igreja. E ficarão esses documentos registrados aqui na paróquia, guardados aqui na paróquia. E assinando, portanto, esses documentos, nós entregamos para vocês a certidão que vocês levarão e estarão assim confirmados no casamento. Porém, eu digo para vocês dois, queridos noivos, com certeza não vai ser necessário de vez em quando, todos os dias, abrir esse documento para ver se realmente vocês estão casados. Porque é o dia a dia dos dois, através das atitudes, através das ações, através das palavras, que vocês estarão confirmando que realmente estão vivendo como duas pessoas casadas. Para isso, então, vocês devem vivenciar o amor, colocar amor e respeito em todas as palavras e as atitudes. Amor porque Deus os amou primeiro, desde aquele momento em que vocês, pela primeira vez, se viram, se conheceram. Deus, nessa oportunidade, já estava colocando uma missão, uma oportunidade para que realmente vocês pudessem se conhecer, através do conhecimento vocês poderem se amar. E a esperança que nós recomendamos a vocês, porque quem realmente vive no amor sempre tem a esperança de viver um ao lado do outro. Por isso eu quero cumprimentá-los, parabéns, que Deus te abençoe, parabéns e que Deus te abençoe. Agora novamente colocando-se diante dos convidados, com alegria, com certeza, nós queremos expressar com a nossa presença uma forte salva de palmas para os dois. Aplausos.